Vereadora Paula, agradece. Vereador Rafael. Presidente, estou aqui na minha fala, dei de lugar aqui para falar porque eu já estava indo embora. Estou olhando justamente para a presidente da festa do Vinho Novo, a Sandra, né, uma grande batalhadora da região de Forqueta, uma pessoa que se dedica abnegada para a festa do Vinho Novo, e é lá onde a nossa ex-rainha da festa da uva e hoje vereadora, né, começou. Infelizmente, Tatiane, nós temos a nossa atual rainha da festa da uva, que novamente é da festa do Vinho Novo. E, Sandra, ontem eu fiquei triste vendo desprestígio, não somente das soberanas, mas das embaixatrizes, e aqui eu volto a repetir, Tatiane, porque eu sinto muito, e volto a falar da palavra empatia, vereadora Paula Iores. Eu fico imaginando a senhora que é da festa do Vinho Novo e a sua rainha agora também é da festa do Vinho Novo, comparando os carros alegóricos. Colegas vereadores, uma maquete de escola produzida por alunos do ensino fundamental melhor do que aquele carro alegórico, e botaram elas, jogaram elas dentro de um carro alegórico. Elas ficaram lá tudo vereador. Né, dentro de um carro alegórico. Olha, uma falta de respeito para as mulheres que se dedicam para a nossa cidade. Sandra, eu peço desculpa, eu sou vereador e eu posso pedir isso, desculpa pela desorganização e a vergonha que a tua comunidade de Forqueta, que na última festa da uva movimentou mais de 5 mil pessoas numa Olimpíadas Coloniais, que a gente não tem, vereadora Tatiane, não tem um espetáculo som e luz. Então, tratando a nossa festa da uva, a festa comunitária, onde a população é a protagonista e sempre foi, como uma festa, como talvez sei lá o quê, porque estão tratando como lotes, aumentar a festa da uva para R$20 durante a semana e R$25 no final de semana. Gente, R$25 tratar o ingresso da festa da uva. Nós temos que valorizar aquelas pessoas, principalmente do Reolon, do Campos da Serra, do Vila Ipê. Essas são as pessoas que tiveram seu direito ceifado da cultura. Que esse povo não tem direito à cultura durante 2 anos, já não tem mais direito à cultura, acesso ao lazer e à cultura. E a festa da uva poderia ser o único momento para esse pessoal participar. E agora R$25, um valor de uma entrada à festa da uva, para aquele Fiorin Card, o caça-níquel de Fiorin Card. Mais R$7 tem que pagar, e ainda se botar no cartão de crédito, tu quiser reembolsar o valor, tem que pagar outra taxa de R$10, porque senão tu não tem o teu valor reembolsado. Gente, eu estou elaborando uma denúncia, eu vou fazer uma denúncia no Ministério Público, se o PROCON não se agilizar, e vou protocolar. Isso aqui é um estelionato coletivo, e eles vão ter que reembolsar coletivamente toda a população. O Código de Defesa do Consumidor já tem precedente para isso. E ninguém é obrigado a comprar esse Fiorin Card, eles têm que aceitar o valor. E pelo que eu sei, colegas vereadores, as pessoas que estão aceitando, os vendedores que estão aceitando, assim, de vez em quando, escondido ali, eles estão ameaçando que vão multar por R$40 mil, que é quebra contratual. Então, assim, ó, eu estou elaborando uma denúncia, se o PROCON, que é um órgão ligado à prefeitura, não tomar uma atitude, eu vou fazer essa denúncia no Ministério Público por dano coletivo ao direito à defesa do consumidor. Seu a parte, vereadora Tatiane. Vereador Rafael, volto a dizer que concordo contigo, acho que esse aumento não se tem uma justificativa, acho que isso a gente precisa, e eu pretendo estar cobrando da nossa presidente o porquê disso estar acontecendo. Já tinha como pauta a questão do ingresso, porque, na minha opinião, realmente não ficou acessível para as pessoas, e eu acho que quanto mais pessoas participando da festa da uva, melhor. Dessa forma, estaremos cobrando, sim, providências, e acho que tem que ser revogado esse aumento. Acho que isso não é justo. A festa tem que ser para a população de Caxias do Sul. E tenho cuidado, vereador, porque a festa da uva é maior do que eu, é maior do que você, é maior do que essa gestão. Então, nós temos que ter o cuidado de, daqui a pouco, não desconstruir esse evento que vem acontecendo há mais de 80 anos e que tem uma história tão linda e traz tantos benefícios. Porque, daqui a pouco, a gente arranha a imagem, e, para a gente reconstruir para uma próxima festa da uva, a gente vai ter muitas dificuldades com patrocinadores, com presidente, com envolvimento da comunidade. Por isso, eu digo assim, eu tenho trazido os pontos
que eu acho que precisam ser melhorados, e vou levar muitos outros, com a presidente, com as pessoas que estão organizando, porque acima de tudo, acima de governos, vem a Festa da Uva, e o meu objetivo é sempre preservar e melhorar a Festa Nacional da Uva. Obrigado. Obrigado, vereadora Tatiane. Mas a gente vê as comunidades, os distritos, nosso interior está desmotivado, não tem motivação nenhuma para participar dos desfiles, um desfile michuruca daqueles de ontem, que foi, teve vai, o pessoal vaiou, quem estava presente no desfile vaiou a festa, o desfile de ontem, a senhora estava lá, a senhora ouviu, vaias, Sandra. Mais uma vez, desculpa, em nome tu, enquanto presidente da Festa do Vinho Novo, que tu representa, é a tua rainha de lá, a nossa rainha de lá, peço desculpa para toda a organização, né, que vocês estão nos bastidores, mas vocês é que fazem a nossa Festa da Uva. E, Sandra, lamentavelmente, ontem parece que não ecoou na prefeitura nem na Festa da Uva. Ao invés de diminuírem o valor dos ingressos, do dia para a noite aumentaram. Não, olha, é pagar para ver, né? É caça... Fiorin, presidente, o senhor que é italiano, né? Não é mais caça-nica, agora é caça-fiorin. É a nova modalidade da Festa da Uva. Obrigado. Obrigado. Agradeço.